Respira fundo e solta o ar bem devagar. Este é um momento só seu. Não precisa fingir ser nada. Não precisa provar nada. Aqui você está seguro, você está segura para simplesmente ser quem é. Eu sei que muitas vezes sentir medo de ser você mesmo dói. Dói porque parece que se você mostrar quem realmente é, alguém pode rejeitar. Dói porque por muito tempo você aprendeu a se esconder para ser aceito, para ser aceita. Mas hoje, tudo isso começa a ser curado. Você não nasceu para se encolher, você nasceu para brilhar do seu jeito, para ocupar o seu espaço no mundo, para existir com verdade e leveza. Não precisa mais ter vergonha do que sente, do que sonha ou do que acredita. Sua essência é bonita, é única. A vergonha que você carrega não é sua, ela foi colocada aí por palavras, olhares, julgamentos, mas agora você escolhe soltar tudo isso, porque você merece viver livre, livre para falar, para sentir, para ser, livre para existir sem medo. Então, com o coração aberto, vamos limpar tudo que te impede de ser você. Cada palavra que você ouvir agora vai trabalhar dentro de você, vai limpar camadas profundas, vai dissolver memórias que te prendiam e vai abrir espaço para a sua verdade florescer. Repita comigo no seu coração, com fé, com presença e com amor. Sinto muito, me perdoa, eu te amo, sou grata, sou grato. Sinto muito, me perdoa, eu te amo, sou grata, sou grato. Sinto muito, me perdoa, eu te amo, sou grata, sou grato. Sinto muito, me perdoa, eu te amo, sou grata, sou grato. Sinto muito, me perdoa, eu te amo, sou grata, sou grato. Sinto muito, me perdoa, eu te amo, sou grata, sou grato. Sinto muito, me perdoa, eu te amo, sou grata, sou grato. Sinto muito, me perdoa, eu te amo, sou grata, sou grato. Sinto muito, me perdoa, eu te amo, sou grata, sou grato. Sinto muito, me perdoa, eu te amo, sou grata, sou grato. Sinto muito, me perdoa, eu te amo, sou grata, sou grato. Sinto muito, me perdoa, eu te amo, sou grata, sou grato.
sinto muito, me perdoa, eu te amo, sou grata, sou grato. Sinto muito, me perdoa, eu te amo, sou grata, sou grato. Sinto muito, me perdoa, eu te amo, sou grata, sou grato. Sinto muito, me perdoa, eu te amo, sou grata, sou grato. Sinto muito, me perdoa, eu te amo, sou grata, sou grato. Sinto muito, me perdoa, eu te amo, sou grata, sou grato. Sinto muito, me perdoa, eu te amo, sou grata, sou grato. Sinto muito, me perdoa, eu te amo, sou grata, sou grato. Sinto muito, me perdoa, eu te amo, sou grata, sou grato. Sinto muito, me perdoa, eu te amo, sou grata, sou grato. Sinto muito, me perdoa, eu te amo, sou grata, sou grato. Sinto muito, me perdoa, eu te amo, sou grata, sou grato. Sinto muito, me perdoa, eu te amo, sou grata, sou grato. Sinto muito, me perdoa, eu te amo, sou grata, sou grato. Sinto muito, me perdoa, eu te amo, sou grata, sou grato. Sinto muito, me perdoa, eu te amo, sou grata, sou grato. Sinto muito, me perdoa, eu te amo, sou grata, sou grato. Sinto muito, me perdoa, eu te amo, sou grata, sou grato. Sinto muito, me perdoa, eu te amo, sou grata, sou grato. Sinto muito, me perdoa, eu te amo, sou grata, sou grato. Sinto muito, me perdoa, eu te amo, sou grata, sou grato. Sinto muito, me perdoa, eu te amo, sou grata, sou grato. Sinto muito, me perdoa, eu te amo, sou grata, sou grato. Sinto muito, me perdoa, eu te amo, sou grata, sou grato. Sinto muito, me perdoa, eu te amo, sou grata, sou grato. Sinto muito, me perdoa, eu te amo, sou grata, sou grato. Sinto muito, me perdoa, eu te amo, sou grata, sou grato. Sinto muito,
me perdoa, eu te amo, sou grata, sou grato. Sinto muito, me perdoa, eu te amo, sou grata, sou grato. Sinto muito, me perdoa, eu te amo, sou grata, sou grato. Sinto muito, me perdoa, eu te amo, sou grata, sou grato. Sinto muito, me perdoa, eu te amo, sou grata, sou grato. Sinto muito, me perdoa, eu te amo, sou grata, sou grato. Sinto muito, me perdoa, eu te amo, sou grata, sou grato. Sinto muito, me perdoa, eu te amo, sou grata, sou grato. Sinto muito, me perdoa, eu te amo, sou grata, sou grato. Sinto muito, me perdoa, eu te amo, sou grata, sou grato. Sinto muito, me perdoa, eu te amo, sou grata, sou grato. Sinto muito, me perdoa, eu te amo, sou grata, sou grato. Sinto muito, me perdoa, eu te amo, sou grata, sou grato. Sinto muito, me perdoa, eu te amo, sou grata, sou grato. Sinto muito, me perdoa, eu te amo, sou grata, sou grato. Sinto muito, me perdoa, eu te amo, sou grata, sou grato. Sinto muito, me perdoa, eu te amo, sou grata, sou grato. Sinto muito, me perdoa, eu te amo, sou grata, sou grato. Sinto muito, me perdoa, eu te amo, sou grata, sou grato. Sinto muito, me perdoa, eu te amo, sou grata, sou grato. Sinto muito, me perdoa, eu te amo, sou grata, sou grato. Sinto muito, me perdoa, eu te amo, sou grata, sou grato. Sinto muito, me perdoa, eu te amo, sou grata, sou grato. Sinto muito, me perdoa, eu te amo, sou grata, sou grato. Sinto muito, me perdoa, eu te amo, sou grata, sou grato. Sinto muito, me perdoa, eu te amo, sou grata, sou grato. Sinto muito, me perdoa, eu te amo, sou grata, sou grato. Sinto muito, me perdoa,
eu te amo, sou grata, sou grato. Sinto muito, me perdoa, eu te amo, sou grata, sou grato. Sinto muito, me perdoa, eu te amo, sou grata, sou grato. Sinto muito, me perdoa, eu te amo, sou grata, sou grato. Sinto muito, me perdoa, eu te amo, sou grata, sou grato. Sinto muito, me perdoa, eu te amo, sou grata, sou grato. Sinto muito, me perdoa, eu te amo, sou grata, sou grato. Sinto muito, me perdoa, eu te amo, sou grata, sou grato. Sinto muito, me perdoa, eu te amo, sou grata, sou grato. Sinto muito, me perdoa, eu te amo, sou grata, sou grato. Sinto muito, me perdoa, eu te amo, sou grata, sou grato. Sinto muito, me perdoa, eu te amo, sou grata, sou grato. Sinto muito, me perdoa, eu te amo, sou grata, sou grato. Sinto muito, me perdoa, eu te amo, sou grata, sou grato. Sinto muito, me perdoa, eu te amo, sou grata, sou grato. Sinto muito, me perdoa, eu te amo, sou grata, sou grato. Sinto muito, me perdoa, eu te amo, sou grata, sou grato. Sinto muito, me perdoa, eu te amo, sou grata, sou grato. Sinto muito, me perdoa, eu te amo, sou grata, sou grato. Sinto muito, me perdoa, eu te amo, sou grata, sou grato. Sinto muito, me perdoa, eu te amo, sou grata, sou grato. Sinto muito, me perdoa, eu te amo, sou grata, sou grato. Sinto muito, me perdoa, eu te amo, sou grata, sou grato. Sinto muito, me perdoa, eu te amo, sou grata, sou grato. Sinto muito, me perdoa, eu te amo, sou grata, sou grato. Sinto muito, me perdoa, eu te amo, sou grata, sou grato. Sinto muito, me perdoa, eu te amo, sou grata, sou grato. Sinto muito, me perdoa, eu te amo,
sou grata, sou grato. Sinto muito, me perdoa, eu te amo, sou grata, sou grato. Sinto muito, me perdoa, eu te amo, sou grata, sou grato. Sinto muito, me perdoa, eu te amo, sou grata, sou grato. Sinto muito, me perdoa, eu te amo, sou grata, sou grato. Sinto muito, me perdoa, eu te amo, sou grata, sou grato. Sinto muito, me perdoa, eu te amo, sou grata, sou grato. Sinto muito, me perdoa, eu te amo, sou grata, sou grato. Sinto muito, me perdoa, eu te amo, sou grata, sou grato. Sinto muito, me perdoa, eu te amo, sou grata, sou grato. Sinto muito, me perdoa, eu te amo, sou grata, sou grato. Sinto muito, me perdoa, eu te amo, sou grata, sou grato. Sinto muito, me perdoa, eu te amo, sou grata, sou grato. Sinto muito, me perdoa, eu te amo, sou grata, sou grato. Sinto muito, me perdoa, eu te amo, sou grata, sou grato. Sente o silêncio dentro de você, o espaço que se abriu, a leveza que começa a nascer. Você não precisa ser perfeito, perfeita para merecer amor. Você não precisa agradar ninguém para existir. Você só precisa ser você. E isso já é mais do que suficiente. Você é forte, você é livre. Você pode confiar na sua voz, na sua presença, na sua essência. E toda vez que o medo ou a vergonha aparecerem, você pode voltar a este momento e repetir: sinto muito, me perdoa, eu te amo, sou grata, sou grato. E assim, aos poucos, você vai se libertando, vai se permitindo ser quem você sempre foi, sem máscaras, sem culpa e sem vergonha.